As melhores coisas da vida merecem ser divididas. Por isso, a Unimed Campo Grande vai dividir a primeira mensalidade do plano de saúde com você. Este mês, você adquire um plano pessoa física e paga apenas 50% da primeira mensalidade. E ainda tem isenção de carência para consultas e exames simples. 50% de desconto na primeira mensalidade para toda a família só este mês. Adquira já 3389-2700.